Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Como prometido, hoje sim vai ser o teste da troca do escapamento. E você já sabe que escapamento que é, né? Não sabe ainda? Bora pro vídeo. Rapaziada, olha aqui o que chegou pra gente, mano. É isso aqui mesmo. Isso daqui não é um pato, é um ganso. E olha isso daqui. Você tá doido? Olha essa solda aqui, mano. Olha esse acabamento, rapaziada. E, mano, quem que vai trocar esse acabamento pra nós? Dioguinho, funcionário novo aí da Alto Giro. Quer dizer, é um funcionário velho, mas novo? É, isso daí já trabalhou. Quanto tempo você trabalha com nós, Diogo? Faz 3 anos já. Primeira vez que você aparece no canal? É, primeira vez. Rapaziada, o Diogo, pra quem não conhece, ele trabalha no Alto Giro já faz 3 anos, só que ele trabalhava lá de Santa Catarina respondendo no Mercado Livre. Então é ele que responde aí o Mercado Livre. Ixi, a galera vai xingar agora. Quem fazia as cagadas lá era eu, hein? Era você? Né, tô brincando. Não, ele é mecânico e ele conhece tudo, então ele que mandava, ó, compra um 4mm, compra um comando assim, e regulagem assim. Encomendava, e é isso aí, rapaziada. Então, ele como mecânico, só que ele veio aqui pra gente, não vai trabalhar como mecânico, vai trabalhar na parte do e-commerce. E hoje ele que vai trocar pra nós o escapamento. Então a gente vai trocar o escapamento e daqui a gente vai lá pro dinamômetro. Exatamente. Certo? Isso daí, vamos testar a potência. Último vídeo, a motinha deu 12,75 cavalos. Tirou o filtro, tá sem filtro, tá, rapaziada? A moto ganhou mais um cavalo. E com o escapamento? Será que ganhou um cavalinho, dois cavalinhos? Ah, tem que ganhar mais um e-mail. Ah, e lembrando, o escapamento é top, hein? Antes de trocar escapamento, você viu aqui que tem dois escapamentos, né? É, desembala os dois escapamentos pra mostrar pra galera aí. E eu vou dar uma explicação aqui, rapaziada. Hoje vai ser o teste de escapamento que vocês, rapaz, vocês nunca viram na vida. Olha só esse escapamento aqui, rapaziada. Nossa, gostei dessa ponteira preta aí, mano. Olha. Parece bonita, né? Nossa. Agora você abre a outra ponteira, eu vou mostrar a diferença. E pode ver que também, rapaziada, tem duas curvas, tá vendo? Tem duas curvas, né? A moto é original, então você já sabe porque tem dois escapamentos, né? E já vamos ver logo de cara. Olha aí, rapaziada, ó. Nossa, esse branco tá show, hein, mano. Nossa, cê é louco. Vai ficar top esse branco aqui, não vai? Ó o acabamento de solda. Rapaziada, não, esse branco aqui eu paguei pau nesse branco. Mano do céu. Rapaziada, tem uma diferença entre esses dois escapamentos. Essa ponteira aqui mesmo é uma ponteira desenvolvida pra moto original. No caso da minha moto não tem nada. Minha moto é original. Aquela ponteira é para um futuro projeto que eu quero montar aqui o quê? Eu quero montar um 4mm piratão, um 4mm cursado, tudo que dá. Mas esse aqui é para um projeto futuro. Então primeiro a gente vai mostrar esse projeto aqui. Segura essa ponteira aqui que eu vou mostrar a curva para a galera aqui agora. Curva, rapaziada, duas curvas. Essa curva aqui, pode ver aqui que ela é bem mais fininha. Ó. Essa curva aqui, ela foi desenvolvida para a moto original, que é a curva que vai ser colocada aqui agora. Essa outra curva aqui é para uma curva projeto futuro. Olha aqui. Pega a boqueta e mostra aqui para nós. Pode abrir, arranca esse plastiquinho para a galera ver certinho. Ó. Olha aqui o tamanho da boqueta para o projeto 4mm que eu vou montar futuro. E olha aqui a original. Vocês estão vendo a diferença, rapaziada? Então, o que, que vai acontecer se eu colocar essa bitola aqui, que esse buraco aqui parecendo um cu de gambá? A moto não vai perder, mas não vai ganhar potência, né? Ela não vai ter. Vamos supor que se eu pôr esse escapamento aqui, a moto vai ganhar tipo um cavalo e meio. Com esse escapamento, ela vai ganhar mais de um cavalo e meio, 3 cavalos, 4 cavalos. Não importa o que essa ponteira aqui der de cavalaria, aquela original vai dar mais. Exatamente. Correto ou não, menino? Exatamente. Então, esses testes vai ser feito na onde? No dinamômetro. Nosso dinamômetro ainda não está pronto, nosso dinamômetro está reformando, na verdade está instalando ele aqui. Então a gente vai lá no dinamômetro do Fante Motos, lá onde o Murilo Gomes passa as motos braba dele no dinamômetro da Servitec. Mas primeiro vamos instalar o escapamento aqui. Ó, o Dioguinho acabou de tirar o escapamento aqui, já tá montando aqui o escapamento. Como que é aí, Aragaki? Mostra pra galera aí. Você viu? Aí, rapaziada, ó, vem tem uma chavinha pra vocês tirar e colocar a mola, mano. Rapaz, esse ganso tá aqui, tá, hein? Tem então a chavinha. Mostra pra galera aí como que é simples
e faço a instalação de um escapamento. É, mas tem que ter um... É que o músculo do bicho tá... Ó, o tamanho do músculo do bicho, ó. E o bicho conseguiu mesmo, rapaz, colocar? Eita, menino forçudo. Rapaz, o negócio tá ficando bonito, hein? Nossa, mas o pior que o branco... Eu queria mais... Tipo, eu gostei mais do preto. Mas na moto, o branco parece que destacou mais, mano. Ficou mais louco o branco, né, mano? Rapaziada, dá uma olhada nessa curva aqui, ó. Lembrando, igual eu falei, isso aqui é um escapamento pra moto original, que é nesse caso aqui. Tem bastante gente aí colocando um escapamento, fazendo testes com várias marcas de escapamento, mas não tá usando a curva correta, o escapamento adequado para a configuração do motor, certo? No caso aqui é o motor original, a gente tá usando um escapamento feito pra moto original. No caso daquele escapamento ali, ó, aquela curva ali, e aquela ponteira vai ser pra moto fuçada. Você entende dessas coisas, Murilo Gomes? Aqui é o seguinte, meu amigo. O que o Henrique tá tentando dizer é que você tem que ter o escapamento certo pra cada tipo de motor. É, você imagina um dragster. O dragster tem um escapamento enorme, porque ele tem que ter muito fluxo de escapamento. Uma moto original, se você colocar um escapamento de dragster, meu, vai perder um monte de potência, porque ela não tem todo esse fluxo. Então, uma moto original, você tem um diâmetro de tubos muito menor. Então, quando você vai comparar vários tipos de escapamento, você tem que ter um parâmetro, ó. Moto original, escapes, todas as marcas feitas para motores originais. Aí sim você vai ter o teste exato. Exatamente. Então não adianta a gente pegar aqui, um exemplo aqui, vou pegar um Dory, vai, uma marca famosa, um Dory. Só que eu vou pegar um Dory aqui com uma curva mais grossa. Ele não vai vir a mesma potência dessa curva aqui que foi feita para moto original. Você não está favorecendo um teste assim imparcial. Se você quiser testar todos os escapes do mercado no mesmo motor, todos os escapes de todas as marcas, tem que te enviar o escape com as proporções para um motor com preparação original. É isso aí. Então por isso que o Ganso mandou dois escapamentos. Um para a gente fazer todos os testes na moto original, tirar tudo que dá. Eu falei pra ele, Ganso, eu tô com uma moto original, eu quero tirar tudo que dá da moto. Então ele fez escapamento pra moto original. Ele falou, a moto tem comando? Eu falei, não tem comando. Tem cabeçote? Não tem cabeçote. Então é isso aí. Ó, você quer saber o mais legal? Hoje cedo nós pegamos essa moto aqui, levamos lá no Dinamoto, lá do Fante, da moto Servitec, e fizemos uma aferição de potência do que essa moto dá com o escapamento original. A gente foi lá e removeu o filtro, e a gente viu os testes, a gente viu o que, que essa moto dá com o escapamento original e sem filtro. É isso aí. Agora amanhã a gente vai na Dinamoto e vai fazer o teste dessa moto, e que esse escapamento vai render com o motor original, né? E ela já tá sem filtro, então também pra galera não dar desculpa, falar assim, ah, mas você tirou o filtro e colocou o escapamento. Então a moto teve o ganho do filtro e do escapamento. Mas a gente já passou com o escapamento sem filtro. Mas não tem chororô. A gente vai voltar o filtro, passar filtro original e escapamento. O filtro e escapamento e ver o que vira. Para não ter chororô, né? Então, rapaziada, vocês viram no último vídeo, a moto deu 12.90, praticamente quase 13 cavalos. É o que dá, 12.9. É o que dá de potência essas motos originais da Dinamoto Fante. Uma benzida, assim, uma outra dá 13.5, mas essa aqui deu 12.90, praticamente 13 cavalos na roda. É isso aí. Tá na média, é o que dá. E essa moto aqui tá com apenas 19 mil quilômetros rodado, então a moto tá bem novinha, a moto ainda não foi dado pau. Eu tô dando pau nela agora, mano. Vai, meninão, dá uma partida pra nós ver aí. E daqui já vai lá pro dinamômetro, então? Daqui pra lá. A gente vai lá pro dinamômetro pra testar, fazer todos os testes no dinamômetro. Vamos ver o bom com desse escapamento aí, vai. Pode dar, dá. Eita, não vazou nada de compressão ali? Não. Fih, nem anel trocou. Rapaziada. Vamos lá pro dinamômetro aí. Rapaziada, antes de ir lá pro dinamômetro, ver a potência que ficou com o escapamento, eu quero ir aqui na pista, ver se ela vai cortar mais rápido agora aquele 150 por hora, tá ligado? Que ela deu aí no último top speed, tá? Então, quero ver se vai dar. Tá aqui já o GPS, ó. E vamos ver aí se ela vai cortar mais rápido, se ela vai ficar mais solta a moto mesmo, né? Vamos ver aí. Primeiro rolê, a moto ainda toda original, com escapamento GRS e agora também sem o filtro de ar, mano. Será que a moto vai cortar mais rápido? Porque o último top speed, mano, eu tive que deitar nela, andar um bom tempo deitado para pegar uma baixada para poder limitar. Agora eu vou ver se eu já pego uma baixadinha aqui e eu não vou deitar agora. Eu vou tentar ir sentado. Ela não cortava sentado antes de colocar
o escapamento, tá, rapaziada? Então, eu vou tentar agora ir só a baixadinha aqui. Vamos ver se ela vai cortar. Aqui tem uma leve baixada, não é muita baixada. Se ela não cortar nessa baixada, eu vou para a próxima baixada, que é um pouco maior. Mas eu vou tentar fazer cortar sentado, né? Para ver se realmente deu diferença o escapamento GRS. Bora! Testinho, sem precisar fazer Superman, hein? Sem precisar deitar. Marcha! Só a baixadinha, ó. Ó, ó. Vamos ver, só a baixadinha. Sem fazer Superman. Vai, Matinha, vai. Doideira, cara. Esse escapamento é muito bom demais. Precisa mais fazer Superman, filho. O bagulho cortou, mano. O bagulho cortou em 800 metros, rapaziada. Ave credo. Top, top, mano. Ganho aqui, rapaz, mais de 50% de ganho de, pra mim, de potência deu, mano. Pra fazer esse top speed, eu não precisei deitar, só abaixadinho, num espaço curto, mano. A moto já cortou 149. E no último top speed eu precisei deitar na moto, mano, e vim mais de 3 km deitado pra ela dar o top speed, rapaziada. Então, 100% aprovado escapamento, top. E agora partiu o dinamômetro pra ver a potência no dinamômetro, mano. Esse vídeo tem que deixar pelo menos uns 5 mil likes, é nóis. Será que o escapamento vai dar resultado? Cara, se vai dar algum ganho? Se dá ou não, eu não sei, mas a máquina aqui não mente. Ó, um resultado que eu já vi e já gravei pra galera, a galera já viu. Com a GoPro indo na pista. Mano, a moto já cortou sentado de reta praticamente. E antes só cortava com deitado, cara leve, de baixadão. Cara leve e deitado. Não, né? Cortava comigo, mas tinha que ser de ripa assim. De... Agora, mano, a moto corta toda hora. Mano, a moto mudou, tipo assim, 50% de andar na rua. É, esse eu acho que é o resultado mais importante. É, né? O resultado que a moto mostrou no chão. No chão, é isso aí. Que vai mostrar um valor de potência em números, mas o teste real é o teste no chão. Ó, a moto antes dava 140 por hora e agora dá 145, dá 150. Esse é o teste real, né? É isso aí, rapaziada. Lembrando que esse escapamento foi desenvolvido para moto original, tá? Olha que curvinha fininha para moto original. Então não adianta pegar um GRS do nosso 70mm, né, neguinho, do protótipo, colocar e colocar aqui que não vai dar a mesma cavalaria. Pode até piorar o rendimento do motor. É isso aí, a moto vai ficar mais gorda, não vai afinar igual o escapamento. É, o escapamento, cada escapamento é desenvolvido para um tipo de motor, para um tipo de potência, para um valor de cilindrada. Então, o escapamento para motores originais, a frente dele aqui, ó, ela é bem mais fechada, é bem mais apertada. Olha que fininho que é, mano. Então, esse escapamento aqui é o modelo GRS para motos com preparação leve ou motos originais. Isso aí. O Ganso falou que essa moto, esse escapamento aceita até pistão 4mm. Sem muita cabeçote, sem muito comando, entendeu? Um pistão 4mm numa moto dessa daqui. É, com preparação básica, ele vai dar o quê? Uns 18 cavalos, 19 cavalos? É, eu acho que... Então, o próximo foco aqui, depois que eu tirar tudo que dá da moto, é final de semana agora, sábado, você também tá convidado. A gente vai fazer o último top speed da moto antes de mexer no motor, tudo que dá. Tudo que dá. Tipo, tudo que vai dá. Fazer da tudo. Relação, tentar tirar o máximo de velocidade possível. O máximo de velocidade. Ainda sem mexer no motor. Sem mexer no motor sem mexer também em corte, sistema de injeção programável. Não vai... Ah, e uma dúvida, vocês vão mexer no ajuste de combustível da moto? Vai não. Mexer no remap? Tudo original. Por enquanto, não. Aí depois, antes de mexer no motor, é isso aí. A gente vai mexer no ajuste de mapa. E o legal de ter passado essa moto no dinamômetro, que eu tenho até uma boa notícia para vocês. A queima de combustível dessa moto, completamente original, ela é bem rica. Uhum. Então a gente tá chegando com essa pneu. Agora a gente tirou, no vídeo anterior, a gente tirou o filtro da moto, a gente conseguiu dar uma empobrecidinha da moto e chegou mais próximo do que é ideal. E agora, com esse escapamento, muito provavelmente a moto vai dar mais uma empobrecidinha e vai chegar mais perto do que seria o ideal.
Então, eu acredito que o escapamento vai fazer muito bem para a moto, olha, mas só a máquina vai dizer. E teve um detalhe que eu fiz aqui também. Eu tive que trocar o peão, tive que colocar o peão 14. Porque a moto, mano, tava, eu ia embora com a moto cortava todo lugar, aí tipo assim, eu falei, vou quebrar esse motor aqui, eu pus o peão 14. Pro dinamonte não tem problema, pro dinamonte ele calcula a relação. Não vai mudar não, cavalaria porque trocou o peão. Ele calcula a relação. Se você pegar, por exemplo, uma relação numa moto dessa aqui, que dá 100 por hora, e uma relação que dá 200 por hora, não vai mudar o valor de potência. O dinamonte ele faz todos os cálculos aqui, todas as correções. Então isso aqui aí, pra gente, não vai mudar nada no teste. Ó, lembrando que a última passada deu 12.9 cavalos, a moto original, ó, sem filtro. Tá aqui, ó, esses são os valores de potência e torque da moto completamente original, sem filtro. 12.86 cavalos e 1,5 kg certinho de torque. A gente vai passar a moto em terceira marcha, em quarta marcha, em quinta marcha e comparar com as marchas que a gente passou no teste anterior. Isso aí, bora então. Hora da verdade. Gráfico vermelho é o gráfico com escapamento original. E o gráfico, que cor quer dizer? Verde? É o gráfico verde. Isso é meio daltônico. É, aqui tá, aqui tá batendo um refresh. Você sabe que daltônico é o cara que enxerga as cores tudo invertidas, né? Não, mas eu enxergo certo. É? Aqui tá perdendo claridade. Pessoal, é o seguinte, essa moto aqui, ó, antes, original, gráfico vermelho, ela tinha um máximo de 12.88, 12.90 cavalos na roda. Certo. E agora essa moto ela tem um máximo, ó, vamos colocar aqui, ó, a passada 945, ela tem de máximo 14.58 cavalos na roda. E se a gente, se a gente observar em toda a faixa de rotação, ó. Eita, quebra o dinamômetro não, mano. Olha, eu tô perdendo o botão aqui, mano. Aqui é a rotação da moto, tá, pessoal? Desde aqui, ó, de 3.000 RPM, a moto já ganha potência. Aqui ela já ganha meio cavalo, vem sustentando meio cavalo. Aqui perto de 5.000 RPM, a moto iguala o escape original do escape esportivo. Uhum. Isso aqui é uma coisa difícil de acontecer, tá, pessoal? O escape esportivo, ele dá potência na alta, mas normalmente ele esvazia o motor e perde potência na baixa. Então, aqui aconteceu exatamente o contrário. A moto ganhou potência na baixa, nas intermediárias ela manteve exatamente igual a original e na alta ela que teve top, mano. Esse ganho aqui. Ó. Onde essa moto ela tinha, ó, no fim de rotação, 11.46 cavalos, agora essa moto ela tem 13.87 cavalos na roda. É quase 2 cavalos e meio de potência na roda, na roda. Mano, praticamente 2 cavalos e meio. O Ganso falou, ele falou assim, ó, geralmente esse escapamento dá de 1,5 a 2 cavalos. Agora vamos ver de torque, né? Esse é 2,5 a mais, mano. Vou mostrar o gráfico de torque, ó.
É, o torque eu acho que não mudou muita coisa por cá, mas... Ah, deu uma mudança considerável. Caraca, mudou sim. Essa moto, ela tinha de máximo, ó. Olha aí. Região que ela tinha torque máximo, era 1.44, 1.43. Agora essa moto, ela tem 1.59, 1.60 kgfm de torque a mais. Murilo, é muito ou é pouco? Cara, essa diferença de torque aqui é a diferença entre você subir um subidão e subir a 120 por hora e subir a 123, 124, 125. É a diferença de andar na frente ou andar atrás. Então o ganho aqui de torque, de potência, foi realmente considerável. Pra você ter uma ideia, não foi filmado, eu tirei um rachinha entre amigos pra brincar com a moto original, uma Start original, com o escapamento original. Mano, eu tomei um sapeco que eu fiquei, tipo... Triste. Umas... 25 motos pra trás, tá ligado? Aí eu só pus o escapamento e timei o moleque. Sabe o que aconteceu? É. Ele ficou 40 motos pra trás. Nossa, é impressionante. Pra você ter uma ideia, mano. A diferença que a moto deu com o escapamento. O que acontece aqui, Henrique? Quando a gente põe um escapamento numa moto grande, a gente ganha em 3, 4, 5 cavalos, já é um ganho significativo. Agora imagina essa moto aqui, vou arredondar os valores. Uma moto que tem 10 cavalos. Igual essa moto aqui que ela ganhou 2 cavalos, ela ganhou 20% de potência. 20% de potência. Caramba. É como se uma moto de 100 cavalos tivesse ganhado 20 cavalos. É como se uma moto de 200 cavalos tivesse ganhado 40 cavalos. É muita coisa. É uma diferença que realmente é significativa. E a moto não perdeu de baixo, geralmente perde de baixo. Não perdeu por causa do escapamento que foi desenvolvido para a motor original. Então não adianta você colocar qualquer escapamento na moto. Tem que colocar o escapamento certo para a sua potência da moto. Para o seu motor, né? Se esse escapamento aqui, por exemplo, fosse o escapamento para os... Se esse escapamento aqui fosse para os protótipos que tem lá na oficina, onde a curva aqui é mais grossa, provavelmente não teria os ganhos de potência. Não teria. Aí sim ia perder um monte aqui de baixa. Ela poderia ter um ganho de alta, que é lógico, ela ia ter porque o escapamento está aberto. Só que a perda que ela ia ter de baixa aqui seria enorme, mano. Seria enorme. Aqui não perdeu, mano. Ela ganhou, ela se igualou e depois ganhou de novo. E agora eu vou fazer, um convite aí para vocês que tem alguma dúvida sobre esses testes aqui. Nosso teste, ele é idôneo, ele é imparcial. Se você tem alguma moto e queira fazer esse teste aqui ao vivo aqui na Suzuki, você traz a moto aqui, combina comigo o dia, me chama lá no Instagram, combina exatamente o dia e a gente vai passar a sua moto original e vai passar a moto com o escapamento que você quiser e eu me comprometo a mostrar os resultados reais para vocês. Então é isso aí, rapaziada. Próximo vídeo vai ser top, hein? E eu quero... Eu quero que você participe desse vídeo. Vambora. Eu quero fazer um vídeo assim. A gente vai mexer na relação. A gente já viu aqui que a moto cortou 146 GPS. 146 de GPS. Painel, de uma Titan, é mais ou menos uns 165 por hora. Sim. A gente já sabe. Então essa moto original, a gente tá aqui, com a relação que eu coloquei, peão 14, vai dar uns 165 por hora. Só que a gente vai num lugar de baixada, porque top speed é baixada, né? Top speed de cabeça pra baixo. De subida, de cabeça pra baixo. É abrir a porta dos paraquedistas e soltar esse de dentro da viola. Tem uma pista aqui perto, uns 30, 40 km daqui, a gente reúne sábado. E eu quero fazer esse top speed. Na verdade, essa pista aí é o voo do tio Toyama. É o voo do tio Toyama. Tudo autorizado, tá pessoal? Tudo autorizado. Vocês vão ver no próximo vídeo. Só que eu quero fazer dois tipos de vídeo. Um dando o máximo de potência, colocando relação e tipo assim, mano, a moto... Máximo de velocidade. É até aqui que ela consegue ir com o corte do original. Eu acho que essa relação aqui, ó, deitadinha na baixada, vai limitar... Vai limitar, ela vai ter que baixar a relação. Coloca uma coroa um dente menor. Vai de novo. Ah, limitou? Uma um dente menor pra ver o que... Mano, eu vou levar coroa e peão pra daí ficar pelo menos um meio período lá. Vamos tentar ver o que empurra esses 14 cavalos e meio de potência na roda. Quanto de velocidade dá numa moto essa aqui original? Vamos baixar a frentinha dela, fazer... É isso aí, a gente vai deixar a moto pronta pra... É tipo assim, que nem os motão, por exemplo, você passa no dinamômetro, tem uma diferença do que você acelerar na rodovia, né? Por causa do vento que tá admitindo e tal. Sim, você acha que essa cavalaria aí vai ter alguma alteração lá na rodovia? Cara, assim, moto grande, o que acontece é que a entrada de ar, ela é forçada, né? Imagina 300 por hora, a pressão que tem positiva dentro da caixa de filtro de ar, a moto corre mais realmente, a moto no chão dá mais potência. Tem supercharge. Exato, é mais ou menos isso. Agora, no caso aqui, que a TBI é pra trás, não tem direcionamento de vento, nada. No caso aqui também, a gente vai arrancar esse condutor aqui, no teste a gente vai só com o bico. É. Eu acho que não vai dar a diferença de potência no chão. Acho que o que deu aqui no dino é o que vai dar na rua. Ele pra lá. Certo. E outro teste que eu quero fazer também... Nesse top speed, é peso potência. Tipo assim, a gente vai dar uma passada comigo, que é um peso, com o neguinho, que é outro peso, com o menino levinho de 60 quilos e com você, com 100 quilos, mano. Esse vídeo vai assustar muita gente. O que a gente vai fazer? A gente vai sair... Mas você tem as moral de sair e deitar Superman? Só segurar o bagulho e pau, filho. Eu quero saber como é que eu vou ficar deitado. O meu saco vai ficar aqui, mano.
Vamos fazer um alongador aqui. Faz um alongador pro saco. Parece legal que isso aí vai ser assim, ó. A gente vai sair todo mundo no mesmo lugar. Marca uma placa. Todo mundo no mesmo lugar, e isso. Coloca uma câmera pra filmar e alguns pontos de referência. Ó, ali pra frente tem um ponto de ônibus ali. No Tio Tayama tem ponto de ônibus? Tem ponto de ônibus. É onde pega os trabalhadores dele. Ah, sim. É, isso aí. Certo. Então, a hora que a gente passar no ponto de ônibus, a gente para a imagem. Ó. O Levinho vai passar, tipo assim, 110 por hora. O Neguinho vai passar 105. Você vai passar 100. Não, sabe o que dá pra fazer também? Dá 50. Sabe, dá pra ficar com o radar de mão. Eu tenho radar, dá pra ficar um lá com o radar de mão. Tem o radar, boa. Aí fica com o radar de mão. Tipo assim, naquele ponto, vamos ver quem quer passar mais veloz. Porque é o seguinte: numa moto de 200 cavalos, o peso já interfere na aceleração. Agora, numa moto de 14 cavalos, a moto tem pouca potência. Meu, vai interferir demais. O resultado de velocidade com cada peso vai ser totalmente diferente. E se o cara com 100 kg tirar mais velocidade que o magrinho? Só que é o seguinte, eu posso pegar aqui uma garrafinha de... Posso pegar uma garrafinha de nitro e vir abrindo e soltando na TV. Eu quero ver vocês andar comigo. Aí o bagulho vai ficar louco. Aí você tá ultrapassando. Pra ganhar a corrida vai então, tudo. Então a gente se vê no próximo vídeo, lá no Tio Toyama 2. Só que antes, um pouquinho, ô, eu fiquei sabendo que você perdeu seu Instagram, mano. Nossa, rapaz, você acredita que deu um gato lá no meu Instagram? Meu Deus do céu. Amanheci ontem com um e-mail do Instagram dizendo que a minha conta do Instagram tinha sido cancelada. Então, pessoal, vocês que gostam do nosso trabalho, vocês que gostam do conteúdo aí de corrida, performance de verdade, eu fiz um Instagram reserva. O Instagram reserva é MuriloMG87 e o Instagram antigo, que é MuriloGomes.87, caiu. Então, você que gosta do nosso trampo aí, você que gosta de performance, desempenho, vai lá no Instagram, conto com a ajuda de vocês tá aí. Tá com o novo Instagram e tá passando aqui, novo rapaziada. Novo Instagram, põe na tela aí, MuriloMG87. Vamos dar um gás e lá, outra coisa. Acabou quantos seguidores você tinha no seu Instagram? Quase 70 mil, tudo orgânico, tudo certinho. 70 mil? 70 mil. Então esse Instagram aqui que é novo, começou do zero, né? Comecei ontem, vamos ver o seguinte, seguidor. Na hora que chegar a 20 mil seguidores, vamos sortear uma camiseta minha, uma sua? Vamos sortear 20 mil. Uma camiseta minha, uma sua, e eu vou sortear uma coisa diferente também. Se o cara for aqui da região, um rolê numa moto que ele escolher minha, só que não pilotando, né? Na garupa. Se o cara tiver, meu Deus do céu, se tiver coragem, eu vou levar pra andar na garupa. Escolhe a moto, eu levo. Então isso aí, rapaziada, 20 mil seguidores nesse novo Instagram do Murilo, a gente vai sortear uma camiseta pra esses 20 mil seguidores. E um rolezinho pavorâmico. E um rolezinho pavorâmico. É nóis, até o próximo vídeo. Falou, tchau, galera!